Aqui na casa da Bruna e do Flávio ainda, a gente tem um sisteminha aqui no terraço. A televisão, ela recebe dois sinais, três sinais na verdade. Ela recebe um sinal na entrada HDMI 1 do decoder da NET, que é específico para essa TV. A gente, para não colocar o decoder aqui, não ter que fazer uma prateleira, nada disso, a gente deixou o decoder lá dentro no home theater e fez um sistema de repetição de infravermelho para comandar ele daqui. Então coloca a televisão no HDMI 1 e com o comando da NET a gente consegue atuar em cima dele lá. Eu ligo e vou assistindo. Na entrada HDMI 2 eu tenho o mesmo sinal do receiver, a mesma coisa que passa na sala. Então eu também consigo assistir a mesma coisa que passa na sala aqui. E tem uma terceira entrada AV que recebe o sinal direto do Blu-ray. Só que como é um sinal de vídeo composto, eu tenho um pequeno probleminha. O Blu-ray, quando a gente conecta o HDMI nele, ele bloqueia a saída de áudio e vídeo. Então se eu quiser um sinal daqui do Blu-ray nessa televisão, eu consigo em AV, independente do que estão assistindo na sala. Então podem estar assistindo NET lá e assistir o Blu-ray aqui, inclusive jogar o som do Blu-ray nas caixas do teto. Mas aí eu preciso entrar na configuração do Blu-ray, entrar na configuração de imagem lá de tela e desligar a saída HDMI, deixar em áudio e vídeo, aí ele joga para cá. Então aqui HDMI 1 é o decoder da NET, já demonstrei que aqui você mexe no decoder como se ele estivesse aqui, então não tem problema nenhum. Na entrada HDMI 2 da televisão, então a gente tem o mesmo sinal lá do Blu-ray, do home theater. Então o que tiver no home theater tocando lá eu assisto aqui. Por acaso agora está no Blu-ray. Como o receiver aqui está ligado na rede, se eu pegar pelo telefone aqui o aplicativo da Onkyo, eu conecto o telefone na rede, abro o aplicativo da Onkyo, eu consigo mexer lá no receiver. Então eu vou lá, por exemplo, eu estou lá mexendo no home theater, estou vendo o que está no home theater. Então se eu alterar lá o que está no home theater, no Blu-ray, se eu passar para CBL SAT, vai passar a NET. Se eu passar para PC, vai entrar a Apple TV. A Apple TV deve ter... Ah, não, tá lá. Pensei que tinha adormecido. Então eu consigo mexer nisso. E consigo jogar o som do que eu estou vendo aqui pelo Zona 2 também. Então eu vou colocar no Blu-ray de novo, só para a gente ver. Blu-ray, eu vou estar assistindo o Blu-ray lá e eu posso jogar o som aqui. Eu venho aqui, coloco o Zona 2, ligo o Zona 2, já está até no Blu-ray. Mas eu podia mudar aqui o que eu quero aqui, por exemplo, se eu quiser a NET, o som da NET, eu posso mudar a imagem lá para a NET. Então eu consigo essa independência aqui. Aqui eu controlo o volume do som ali. Além desse volume, eu tenho um controle de volume ali na parede, ali só para esse ambiente. Então eu consigo controlar aqui. E eu consigo também jogar as músicas aqui. Pelo Zona 2, eu vou aqui nessa letra musical aqui, nessa nota musical. Escolho dentro da minha lista qualquer música, o receiver vai jogar para cá essas músicas aqui. Aqui o que eu tinha que demonstrar era isso.